Fala, rapaziada. Ninguém me perguntou nada, mas eu vou falar assim mesmo, não tô nem aí, não sou baú. Vou falar pra vocês. Israel, você voltaria para o Brasil agora, hoje, no momento? Eu não. Fazer o que no Brasil? Da onde que eu vim? Eu prefiro escutar a galinha cantar, o galo, as ovelhas falar ali, do que escutar tiro e botar minha família em perigo. Então, hoje não. Quem sabe no futuro. Voltar pro Brasil pra quê? Tô feliz aqui.